Dreaming in the dark, we are nothing more than dust. Fala nação concurseira, galera do Objetivo Concurso, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a essa nossa aula, tá? Mais um encontro. Trabalhando agora nesse encontro, pessoal, flashcards, no que diz respeito à lei dos crimes hediondos. Então, vamos trazer tudo sobre a lei dos crimes hediondos aqui para vocês, detalhadamente, tá? Em forma de flashcard, Beleza? Você que não é aluno ainda do Objetivo Concurso, se inscreva aqui embaixo no canal do YouTube e clica no sininho. Bem como também siga o Objetivo Concursos nas redes sociais: Instagram, Facebook e também o professor Giovanni Dias. Tá bom? Vamos começar agora, pessoal, já do nosso primeiro bloco, tá? Vai ser por gravação de blocos. Nosso primeiro bloco aqui, trabalhando a lei dos crimes hediondos. 3, 2, 1. Fala, galera do Objetivo Concursos, professor GD na área. Vamos agora trabalhar um pouco a lei dos crimes hediondos. A lei que trata, que traz o rol dos crimes hediondos. Certo? Isso aqui cai em prova? Demais. E aqui você vai utilizar muito mais decoreba do que realmente aprender. Tá? Por quê? Porque aqui vai ser mais fácil você memorizar do que você querer aprender, efetivamente. A memorização é um tipo de aprendizado, tá? Mas a memorização, ela é um, algo um pouco mais que mecânico, tá certo? Ela se dá pela repetição, ela se dá pela, pela, digamos, a memória fotográfica que o indivíduo tem, tá? Ela se dá um pouco pela memória rápida que o concurseiro tem. Então, isso é muito importante para essa prova. Você tem que memorizar os crimes, tá bom? Beleza? Então, vem comigo, ó. Primeiro ponto aqui do flashcard. O que dispõe a lei dos crimes hediondos? Então, o que é que trata, né? De que se trata essa lei aqui dos crimes hediondos? E ele traz aqui para a gente. Ó. Dispõe sobre os crimes hediondos, nos termos do artigo 5o, inciso. É... Aqui, vamos ver aqui, 43 né? da Constituição Federal e determina outras providências. Então, pessoal, a lei dos crimes hediondos. Ela vai trazer pra gente primeiro um mandamento constitucional, né? Algo que a Constituição manda. Então a Constituição de 88 já define que existirão que os crimes hediondos. E esses crimes hediondos serão regulados através de uma lei específica, tá? Então a Constituição Federal no seu artigo 5º traz pra gente o quê, ó? A lei considerará crimes inafiançáveis e insuscetíveis de graça ou anistia a prática da tortura, tráfico ilícito de entorpecentes e drogas afins, ou terrorismos e os definidos como crimes hediondos, por ele respondendo os mandantes, os executores e os que podendo evitá los se omitirem, tá? Pessoal, não confunda, ó. Crimes hediondos. Tá? Não confunda crimes e hediondos, tá? Vou botar aqui, ó, versus Verso crime equiparado a hediondo. Tá? Hediondo. Crime hediondo, pessoal, é baseado pelo critério legal, taxativo. A gente vai ver isso aqui. Só pode ser crime hediondo o que está no rol dos crimes hediondos. Então, nós temos um rol, a gente vai ver ainda em outro flashcard. Mas um rol tá taxa, tá dos crimes hediondos, tá? Crime equiparado a hediondo não é hediondo, não é hediondo. Por quê? Porque se o crime equiparado a hediondo fosse hediondo, não precisava citá-los, tá? Então há uma coisa é ele ser equiparado, outra coisa é ele ser o próprio crime hediondo, tá certo? Não confunda as coisas pelo amor de Deus. Não vai falar que os crimes equiparados aí é de ondas todos são crimes aí de ondas também. Não, crime equiparado é uma coisa, crime de é outra. Quando eu falo que o crime é equiparado é de onda, eu estou falando que eu darei o mesmo tratamento no que diz respeito à inafianciabilidade, tá? Eles serão inafiançáveis e serão insuscetíveis de graça ou anistia, certo? Não confunda esse tópico aqui na hora da prova, pelo amor de Deus. Então ó, os crimes hediondos, eles são o quê? Os crimes hediondos, puxar aqui mais uma, mais um, pronto, modelos em branco aqui para gente, outro aqui, pronto. Então pessoal ó, quando eu falo aqui dos crimes hediondos ó, os crimes hediondos, eles são inafiançáveis, tá? Insuscetíveis de graça ou anistia. Tá bom? Então, ó, crimes hediondos, inafiançáveis insusceptíveis insuscetíveis de graça ou anistia. Agora, cuidado. Por quê? Porque eu tenho, por exemplo, o crime de racismo e ação de grupos armados, tá, civis ou militares, contra a ordem democrática, o Estado. Esses crimes são inafiançáveis e imprescritíveis. Cuidado para não confundir crimes hediondos e equiparados são insuscetíveis de graça e anistia e são inafiançáveis, tá? Tudo isso de acordo com o quê, pessoal? De acordo com o mandamento constitucional previsto lá no nosso artigo 5 quinto. Então pegamos crimes hediondos, pegamos os crimes equiparados que não são necessariamente hediondos, tá? São só equiparados, mas a eles se aplicam a regra da inafiançabilidade e de serem suscetíveis de graça ou anistia, tranquilidade? Pois agora vamos para o próximo flashcard, tá? Vamos ver o que é que ele traz. Então, veja qual o objetivo da lei específica do, dos crimes hediondos. Então, essa lei vai tratar de quê, pessoal? Vai tratar dos crimes hediondos e vai estabelecer um rol taxativo, um limite específico ali, ó. Só pode ser hediondo o que está dentro da lei dos crimes hediondos. O legislador ele não pode pegar, por exemplo, uma conduta que ele considera bem mais grave do que várias condutas que estão lá no, na, no rol dos crimes hediondos. Por exemplo, epidemia com resultado morte, é um crime hediondo. Mas ele não pode pegar um crime que ele considera ser mais grave que epidemia com resultado morte e falar que é hediondo e aplicar as regras do crime hediondo. Tá? Por quê? Porque os crimes hediondos obedecem um critério legal, tem que estar tá lá no rol. Se não tiver no rol dos crimes hediondos, não é crime hediondo. Tá bom? Então, ó. O rol dos crimes hediondos é considerado exemplificativo ou taxativo. Qual critério a é ser utilizado para determinar a hediondez do delito? Galera, ó, O rol, ele é taxativo, como a gente já viu. Tá? E o critério é legal. Isso aqui já caiu muito em prova. Tá? Critério. Legal. Por que, que o critério é chamado de critério legal? Porque deve ter previsão legal. Previsão legal, tá? Então, ó, é vedado a equiparação judicial. Tá? Ou seja, o juiz não pode olhar para uma conduta e aplicar as regras de um crime hediondo se aquele crime não está no rol. Tá? Então é vedada a equiparação judicial de uma conduta ao crime hediondo, sendo que ela não está dentro do rol dos crimes hediondos. Rol taxativo. Tá? Então é necessária, mesma coisa que ele traz aqui, ó, é necessária a previsão. Previsão legal. Certo? Beleza? Então, bem tranquilo, que ele pergunta. O rol dos crimes hediondos é exemplificativo ou taxativo? A gente já sabe que é um rol taxativo. Vamos aqui para o próximo. Todos os crimes hediondos estão previstos no Código Penal Brasileiro? Aí você coloca não. Existem também crimes hediondos em leis especiais, tá? Então nós temos, ó, nós temos crimes hediondos no Código Penal Brasileiro. Código Penal. Brasileiro, e nós temos crimes hediondos em leis especiais. Leis especiais, tá? Então, Código Penal Brasileiro e leis especiais, beleza? Pega esses dois pontos aí, pessoal, porque são dois pontos importantes para a prova, pelo amor de Deus. Isso aqui cai demais falando que, por exemplo, é, os crimes hediondos eles só estão dentro do Código Penal. Não. No Código Penal tem vários, e nós vamos ver ainda aqui nesse encontro. Então vários do Código Penal, a maioria estão no Código Penal, mas eu tenho outros que estão aonde? Estão em leis especiais, como por exemplo, dentro do Estatuto do Armamento, tá? Eu tenho lacre mediante, dentre outras. Então eu tenho até mesmo lá no finalzinho falando um pouco do artigo 228 de associação criminosa. Tá? não quanto à hediondez da associação em si mas quanto à agravação ou seja qualificadora na verdade né resultante daquelas condutas nós vamos chegar lá ainda tá bom é um pouco mais para frente isso aí vamos lá então ó próximo ponto o que é que nós podemos trazer aqui no, no nosso próximo ponto é... quais são as leis especiais que contemplam crimes hediondos né quarto item quarta questão e aqui pessoal, como a gente já viu que não está só no Código Penal, existem também leis especiais que têm a previsão de crimes hediondos. Quais são as leis especiais? Consideram-se também hediondos, tentados ou consumados, primeiro, o crime de genocídio, previsto no artigo 1, é, 2 e 3 da Lei 2889, de 1 de outubro de 1956. Então, ó, não precisa pegar o número da lei, tá? Mas pega só o crime de genocídio. Então, crime de genocídio, ele também é um crime hediondo, só que não está previsto dentro do Código Penal, tá? Então é um crime hediondo fora do Código Penal. Está previsto aonde? Numa lei, uma lei especial. Especial. Tá bom? Então a legislação especial contempla essa situação do genocídio como crime hediondo. Crime de posse ou porte ilegal de arma de fogo de uso proibido. Previsto no artigo 16 da lei 10.826, de 22 de dezembro de 2003. Então, olha aí, eu falei para vocês. Aqui está previsto onde? No Estatuto do Desarmamento, que também é uma lei especial. tá? Uma lei esp especial. Crime de posse ou porte legal de arma de fogo de uso proibido. Cuidado, pessoal. Por quê? Porque aqui eu estou lá no artigo 16, ó. Eu estou no artigo 16, tá? Do Estatuto de Desarmamento. Nós também vamos falar do artigo 17, tá? Do artigo 17 aí do artigo 18, tá certo? Mas nós vamos falar aqui especificamente agora do 16. Vou botar 16, né? 17 e aqui o 18. Então, não são todos os crimes é, relacionados ao Estatuto do Desarmamento. Nós temos lá no Estatuto do Desarmamento o artigo 12, que é posse legal de arma de fogo de uso permitido, não é crime hediondo. 13, pessoal, é omissão de cautela, não é crime hediondo. 14, porte legal de arma de fogo de uso permitido, não é crime hediondo. E 15, disparo de arma de fogo, não é crime hediondo. Tá, então, 12, 13, 14, 15 do Estatuto do de Desarmamento não são crimes hediondos. 16, 17, 18 são crimes hediondos. Que aqui eu vou falar do porte ou posse ilegal de arma de fogo de uso proibido, tá? E ele fala o proibido, tá certo? Ó? E aqui, pessoal, crime de comércio ilegal de arma de fogo, tá? Que tá lá no 17, comércio ilegal de arma de fogo. E o crime de tráfico internacional de arma de fogo, acessório à munição, tá? que está lá dentro do 18. Então, quando eu pego 16, 17, 18, eu tenho um crime hediondo. Peguei 12, 13, 14, 15, eu não tenho um crime hediondo. Por exemplo, se o cara é pego com arma de fogo e essa, e essa arma de fogo é de um calibre permitido, então ele comete o crime lá do Estatuto do Desarmamento, mas esse crime ele não será inafiançável, tá? pode caber fiança para ele. Esse crime não será insuscetível de graça ou anistia. Ele pode ter o benefício da graça, da anistia, do indulto, tá? Agora, se ele é pego com arma de fogo de uso proibido, então já tira ele o benefício da fiança. Se torna uma conduta inafiançável e insuscetível de graça ou anistia e indulto. A gente vai ver aqui, tá? Então, pessoal, veja que há uma certa diferença e um peso maior, claro, Aqueles indivíduos que cometem condutas classificadas como crimes hediondos, tá? É óbvio, tá certo? Tráfico internacional de arma de fogo, acessório ou munição. Então, tráfico internacional de arma de fogo, acessório ou munição também é crime hediondo. E por último aqui, pessoal, crime de organização criminosa, tá? Crime de organização criminosa. <coughs> quando direcionada à prática de crime hediondo ou equiparado. Tá cuidado porque você pode ter em mente, professor, mas o crime de organização criminosa não está no Código Penal, tá não? O crime que está no Código Penal ali é o crime de associação criminosa. Ele está falando aqui especificamente da lei do crime de organização criminosa, que é uma lei especial, tá? Então Todo crime de organização criminosa, pessoal, vai ser crime hediondo? Não. Tá? Nem todo crime de organização criminosa é hediondo. Tá? Apenas aqueles crimes, ó, direcionados à prática de crime hediondo ou equiparado. Ou seja, quando a organização criminosa ela se organiza para o cometimento de crimes hediondos. Então, a organização criminosa ela está se organizando para cometer, por exemplo, um crime de tráfico internacional de arma de fogo. É um crime hediondo. Ela está se organizando para matar algumas pessoas. Homicídio qualificado. Tá? Então, ela está se organizando para provocar uma epidemia com resultado morte. Tá certo? Então, isso aqui é o que, pessoal? Isso aqui são crimes hediondos. Então, se ela está se organizando, essa organização criminosa, ela está se organizando para cometer um furto simples, não é crime hediondo. Tá? Então, nem toda conduta de organização criminosa vai ser crime hediondo. Só aquelas que forem direcionadas à prática de crime hediondo ou equiparado. Deu para tranquilo? Deu para Deu tranquilo, ó. Deu para entender tranquilo, né? Vamos lá para a próxima. <laughs> Perdão, vamos lá. São considerados crimes hediondos apenas os crimes consumados ou também serão considerados os crimes tentados? E aí, pessoal? São crimes hediondos apenas os consumados ou também serão considerados os crimes tentados? Então, artigo 1: são considerados hediondos os seguintes crimes. Todos tipificados no Decreto-Lei 2848 do Código Penal, consumados ou tentados, né? Peguei um trecho aqui, uma parte relacionada a esses crimes. Galera, ó, os crimes hediondos, eles têm tanto a modalidade... Modalidade ó, consumada ou a modalidade ó, tentada. Tá? Modalidade consumada ou a modalidade tentada, certo? São a lista aí dos crimes hediondos. Ou seja, imagina que você tentou matar fulano de tal através de um meio cruel. Você está pegando um homicídio qualificado. Todo crime de homicídio qualificado é crime hediondo. Todo crime de homicídio... Todo homicídio qualificado é crime hediondo. Então você tentou matar fulano de tal através de uma emboscada, mas você não conseguiu matar. Mesmo que você não tenha conseguido, aquele seu crime de tentativa de homicídio qualificado será um crime inafiançável, insuscetível de graça e anistia, um crime hediondo. Tá bom? Então, tanto faz se na modalidade, na modalidade consumada ou na modalidade tentada. Tranquilo? Deu para pegar, né? Facinho, facinho, facinho. Bora aqui para a próxima, dá tempo de ver mais uma. A sexta. Quais são as condutas equiparadas aos crimes hediondos, ó? Então as condutas equiparadas, os crimes hediondos, tá? São condutas essencialmente aí, ó. São aqui, pessoal, os, os próprios crimes hediondos, tá? Então são os próprios crimes hediondos e os equiparados, ó. Equiparados são a partir daqui, ó. Tortura Tráfico ilícito de topesentes e drogas afins e terrorismo. Então os equiparados, ó. Tortura, tráfico ilícito, tá? De que pessoal? De drogas e o terrorismo. Ou seja, pessoal, nós temos aqui as equiparações. Agora cuidado. No, na tortura, por exemplo, tem algumas condutas que não serão hediondas. Então, não é toda a tortura que vai ser hedionda. Omissão perante a tortura, que é uma espécie de tortura, não é hedionda, tá? O tráfico, qualifi... o tráfico privilegiado, né? Quando você está é, de posse da droga para com outra pessoa do seu relacionamento consumirem juntos a droga, não é crime hediondo. Então, nem toda tortura vai ser hediondo, nem todo o tráfico de drogas vai ser hediondo, tá? Cuidado, porque isso aí pode cair. É muito difícil cair em prova, mas pode cair. Mas de maneira seca, se falar crime é de tortura é crime hediondo, nunca vai ser, vai ser equiparado, na verdade, equiparado é hediondo, tá? Toda modalidade de tortura vai ser crime equiparado é hediondo? Não, nem toda modalidade de tortura é considerado equiparado a hediondo. Tá bom? A gente tem que sempre ficar atento a esse termo equiparado, porque isso aqui faz a diferença. Então, nem todo crime relacionado à tortura é equiparado a hediondo. Tá? Então, ó, equiparados tortura, tráfico de drogas e o terrorismo. Tá certo? Lembra desse aqui, pessoal, desses, desse rol aqui de crimes relacionados aos crimes hediondos, tá? Ficamos por aqui nesse bloco. Tamo junto, até o próximo bloco. Valeu! Fala galerinha, show aqui do Objetivo Concursos, professor GD na área. Pessoal, vamos agora para o nosso próximo bloco, tá? Onde vamos trabalhar a parte final aqui relacionada aos crimes hediondos. Então, crime hediondo, você sabe que é algo bem rápido, tá? Uma, um, uma lei pequena, bem pequena, onde você tem basicamente que memorizar quais são os crimes hediondos, tá? Salvo engano, é a menor lei especial que tem, eu acho que a lei de tortura é menor um pouco do que essa, mas é uma das menores leis especiais que tem essa aqui, tá? Da prisão temporária também é uma lei é, específica bem pequena, tá? Que você estudou lá no processo penal, a tortura também bem pequena, tá bom? Então nós vamos fechar aqui em dois blocos apenas, tá? A lei relacionada aos crimes de hediondos. Vamos lá então, pessoal. Agora daqui a pouco, né? Começar a nova gravação a partir do item 7 aqui, ó. Beleza? Então nós vamos começar aqui do item 7. Você que chegou agora aqui na live pelo YouTube, se inscreva no canal, curta esse vídeo, compartilhe com seus amigos e vamos para cima com tudo, porque esse concurso é teu, meu amigo. Nós vamos prezar sempre aqui pela objetividade no assunto, objetividade no que passar para o aluno. Você que não é aluno ainda do objetivo Concurso, conheça a plataforma do objetivo, onde você vai encontrar diversos cursos preparatórios, curso preparatório para a Polícia Penal, para a Guarda Municipal de Fortaleza, para a Polícia Militar de Pernambuco, da Paraíba, PRF Carreiras Administrativas. Você vai encontrar também a assinatura Objetivo Play, onde você tem acesso ao melhor conteúdo para concursos públicos. Beleza? Então, pessoal, fechando aqui, vamos para o próximo bloco, onde trabalharemos aí a parte final dos crimes hediondos, tá? Vamos lá então. 3 2 1. Fala, galerinha, show do objetivo concursos. Último bloco aqui, relacionando-se aos crimes hediondos, vamos trabalhar a partir do tópico 7, né, do sétimo flashcard, onde vamos fazer a seguinte pergunta: Os crimes hediondos são inafiançáveis e imprescritíveis? E aí, pessoal? Não né não segundo o artigo segundo os crimes hediondos a prática da tortura o tráfico ilícito de entorpecentes e drogas afins e o terrorismo são insuscetíveis de anistia graça induto e fiança tá então eles não são ó não são imprescritíveis tá não são imprescritíveis. E aí, pessoal? Você pega, tá? Com base no, na Constituição Federal, é, quais são os crimes imprescritíveis aqui no Brasil? Que o Brasil traz como imprescritíveis. Apenas dois. Você vai lembrar do mnemônico, ó: ração. Crimes inafiançáveis e imprescritíveis. Você vai lembrar do mnemônico aqui, ó: ração. O primeiro é racismo. Tá, vou até apagar essa parte aqui de cima ó. o primeiro crime prescritível e inafiançável é o racismo e o segundo pessoal ação de grupos armados grupos armados civis ou militares, Contra a ordem democrática, ó, contra a ordem democrática, tá? ou ele fala ordem constitucional, né? na letra de lei, tá? e o Estado democrático. Eu botei democrática porque ele joga às vezes em questões, mas vamos colocar a letra de lei, né? A gente está falando aqui letra de lei constitucional. Então, contra a ordem constitucional, né? Constitucional, pronto, ficou a letra de lei aqui. Então, ação de grupos armados civis ou militares contra a ordem constitucional e o Estado Democrático. Tá? Assim que tá especificamente a letra de lei. Tá, mas ele pode trazer a ação de grupos armados civis ou militares contra o Estado Democrático, por exemplo. Tá certo? contra a ordem constitucional, contra a ordem democrática, isso aí também, a questão deu como correta, né? A banca IDECAN, por exemplo. Então, tá correto. O que não pode é você colocar que o crime de tortura é um crime inafiançável e imprescritível, não é? É inafiançável e insuscetível de graça ou anistia. Lembra que a Constituição Federal traz apenas que ele é inafiançável e insuscetível de graça ou anistia. E a Lei dos Crimes Hediondos traz ainda o indulto, né? Tá? É uma espécie aí da graça, tá bom? Mas ele traz esse termo a mais tá? do que a Constituição Federal nos traz, beleza? Já especificando mais um pouco essa questão relacionada aos crimes hediondos. Então, crime hediondo ó, não é imprescritível, certo? Lembra disso. Imprescritível só o racismo e ação de grupos armados, civis ou militares contra o ordem constitucional e Estado democrático. Vamos para a oitava qual o regime inicial de cumprimento de pena de um crime hediondo? Né? Qual o regime inicial de cumprimento de uma pena por crime hediondo? Então, pessoal, o regime inicial de cumprimento de pena por crime hediondo é fechado. Não confunda regime inicial com vedação da progressão. Tá? Não há vedação de progressão dentro da Lei dos Crimes Hediondos, não há. Não há vedação de progressão e também não há mais aqui a vedação da liberdade provisória. Tá? Pro Isso aqui já foi retirado. Isso que antigamente tinha no texto legal, foi retirado. Certo? Então, o regime inicial ele será no regime fechado. Isso aqui está certo. Ou seja, inicialmente ele vai cumprir a pena no regime ó, fe fechado. Ou seja, a pena a ser cumprida pelo indivíduo de um, que pega um crime hediondo, aí, que é condenado por crime hediondo, vai ser em estabelecimento... Ó, estabelecimento de segurança... Média, né? Ou máxima? Vou botar aqui, ó. Ou máxima. Tá? De acordo com o Código Penal Brasileiro. Tá bom? Então, estabelecimento de segurança média ou máxima. Tá certo? Então, são os presídios, né? Que a gente conhece aqui. Tá? Regime inicial aí como fechado. Então, o que é que ele traz na lei? O Código Penal ele traz que para o indivíduo ir para o regime fechado, ele tem que pegar uma pena privativa de liberdade acima de oito anos, tá? Acima de oito anos, ou então ele pega outra pena privativa de liberdade abaixo de oito anos, sendo reincidente, sendo que ele é reincidente. Aí ele pode ir para o fechado, ele vai para o fechado diretamente. Só que não há vedação de progressão de regime. Ele pode, ainda que pegando Ainda que pegando essa condenação aqui por crime hediondo, ele pode progredir, tá? Ele pode progredir de regime. O que é progredir? É melhorar. É o que vocês estão buscando aqui. Vocês não estão presos, mas vocês estão buscando o quê? Passar no concurso público. Então, o cara que está no regime fechado, qual é o objetivo dele? É fugir, né? Mas legalmente, qual é o objetivo dele? Legalmente é progredir, aí para o semi-aberto, ir para o aberto, tá bom? Então, progressão. Eu não posso vedar a progressão. Tá bom? Então, o que que não pode ter na prova? Falar que o cumprimento integral, ó, tirar esse inicial e botar integral, como as bancas colocam. Falar que o cumprimento integral é em regime fechado, aí estaria errado. Não é cumprimento integral, é cumprimento inicial, tá? Então não é integral, é inicial. Beleza? Vamos lá para a nona. O réu pode apelar em liberdade? E aí, pessoal, em caso de sentença condenatória, o juiz decidirá fundamentadamente se o réu poderá apelar em liberdade. Então, o réu ele poderá sim. Sim, né? Se assim, ó. Se assim entender entender o juiz, tá? Então ele pode sim apelar em liberdade se assim entender o juiz. Certo? Por quê, pessoal? Porque havia antes, antes da, da, da reestruturação havia a vedação da liberdade provisória tá, do indivíduo que era condenado por crime hediondo ou respondia por crime hediondo. Porém, isso foi modificado. Então, as vedações que nós temos para os crimes hediondos são relacionadas à fiança e relacionadas à questão de serem suscetíveis de graça ou anistia. Tá? O que, é que acontece na prática? Na prática, pessoal. Na prática, quem comete um crime hediondo, quanto à questão da fiança, ele fica livre. Ele pode responder em liberdade e não precisa pagar a fiança. Por quê? Porque não pode cobrar a fiança. O delegado ele não pode cobrar a fiança de um crime hediondo, porque ele é inafiançável. Porém, ele pode responder em liberdade, mas ele não paga a fiança. Se você tiver aí, por exemplo, respondendo por outros crimes, você tem que pagar a fiança para responder em liberdade. Então, olha que legal. É. é, é... Como se a lei desse era um benefício nesse ponto aqui, como se a lei desse um benefício para quem cometesse um crime de Porque não pode ser cobrado fiança, mas ele pode responder em liberdade. Tá bom? Então, esses entendimentos que trazem para a gente aí uma reflexão. É claro que a condenação por crime de lógico, em todas as vezes aqui, vai ser uma pancada mais pesada. Mas eu estou falando friamente, analisando esse ponto relacionado à fiança: o cara que comete um crime de onda, ele nunca vai botar a mão no bolso para pagar uma fiança porque aí na fina sabe, entendeu? Então essa é a crítica, né, que fica aí por muitos, por parte de muitos. Porém para a prova de concurso você não precisa aprofundar tanto aí nessas reflexões. É só pegar lá que cabe liberdade provisória e acabou. Tá bom? Beleza. Ele pode apelar em liberdade. Vamos lá para a próxima. No caso de prisão temporária, qual o prazo aplicado em relação aos crimes hediondos? No caso da prisão temporária qual o prazo aplicado em relação aos crimes hediondos, pessoal? Ó, a prisão temporária sobre o qual dispõe a lei 7.9.60 de 89, nos crimes previstos nesse artigo, terá o prazo de 30 dias, prorrogável por igual período, em caso de extrema e comprovada necessidade. Galera, a lei 7.9, a lei de número 7.9.60, né, que é a lei que trata aí que traz os, as prisões temporárias, né? Traz a, a lei da prisão temporária, ela traz um prazo específico relacionado a o prazo da prisão temporária. Então, a prisão temporária ela deve ser de quanto tempo? De até quanto tempo, né? Então, se você pega essa norma aqui, você vai ver, ó, que o prazo normal, o prazo normal é de até cinco 5 dias, tá? Até 5 dias. Isso aqui para quê, pessoal? Isso aqui para quando eu tiver diante de um crime que não é hediondo. Tá? Então, diante de um crime que não é hediondo, prazo de até 5 dias prorrogável por igual período. Então, a prisão temporária terá o prazo de 5 dias. Quando fala prazo, prazo já deduz o até. Tá bom? Beleza? Então, posso prorrogar por mais 5 dias cinco dias. A prisão temporária ela é cabível, pessoal, durante o curso da investigação policial, quando for imprescindível para o bom andamento das investigações. Então, pode ser feito o um pedido, por exemplo, do delegado de polícia ao juiz para que seja aplicada a prisão temporária e é bem rápida, prazo de cinco dias. Então, até cinco dias a prisão temporária, o máximo, prorrogável por igual período. Agora, se essa investigação for relacionada a que o indivíduo cometeu um crime hediondo, então o marido matou a esposa, né, um feminicídio, em decorrência de um feminicídio, nós vamos ter o que? Nós vamos ter essa prisão temporária, tá? Então nos casos aqui dos crimes ó hediondos, hediondos nós vamos ter essa prisão temporária por até 30 dias tá? Prorrogava por igual período, então pode prorrogar por mais 30 dias. Beleza? Então, em caso de extrema e comprovada necessidade. Então, veja que quando eu falo de crime hediondo, meu amigo, tudo vai ficar mais grave para a gente. Tudo vai ficar mais grave. Só aquele detalhe ali que a gente viu Quanto a questão da fiança, né? Não pode ser cobrado fiança para os crimes hediondos, porque é inafiançável, tá? Então, ele... mas ele pode apelar em liberdade. Então, é uma espécie de benefício, querendo ou não. Tá? Querendo ou não, uma espécie de benefício aí que a lei se contradiz em algum momento, certo? Mas vamos lá. Então, ó: 11. Qual ente manterá estabelecimentos penais de segurança máxima de acordo com a lei? Então, que ente manterá estabelecimentos penais de segurança máxima de acordo com a lei? Galera, essa lei ela é tão pequena, né, que eu resolvi colocar esse ponto aqui, onde falei especificamente da união. Ele diz aqui, ó. A União manterá estabelecimentos penais de segurança máxima, destinados ao cumprimento de penas impostas a condenados de alta periculosidade, cuja permanência em presídios estaduais, põe em risco a ordem e a economidade pública. Então, lembra: União. União manterá estabelecimentos penais de segurança máxima. Tá certo? Beleza? Então, ó. É... Cuidado! Eu não estou falando que só a União tem estabelecimento de segurança máxima, especificamente. Mas eu estou jogando para ela uma atribuição específica, falando que é responsabilidade dela manter estabelecimento de segurança máxima destinado a condenados de alta periculosidade, tá? Aquele traficante famoso, ele mesmo, ele mesmo, você está pensando aí, está preso aí no estabelecimento de segurança máxima, tá? Do DEPEN, do Departamento Penitenciário Federal, tá? Nacional, né? Departamento Penitenciário Nacional, tá bom? Então, esse, essa função é a atribuição da União, mas sem prejuízo também da segurança relativa aos presídios estaduais, tá bom? Eu tenho presídio de esfera estadual e de esfera federal, certo? Belezinha? Então, a União vai, estar, vai manter esses estabelecimentos. 12 no crime de associação criminosa. O Código Penal Brasileiro, no Código do Código Penal Brasileiro, qual a pena prevista caso a associação seja criada para a realização de um crime hediondo? Então vamos lá. Eu tenho, pessoal, você viu que o crime de organização criminosa, quando essa organização criminosa for montada com o objetivo de um crime hediondo, né, de que aquela organização cometa um crime hediondo, essa organização criminosa, esse crime vai ser um crime hediondo. Então, a organização criminosa, quando se organiza para cometer um crime hediondo, o crime de organização criminosa propriamente dito, é crime hediondo. Quando eu vou falar da associação criminosa, o que é que ele traz da associação criminosa? Ele apenas traz uma mudança na pena. Então, ele traz isso. Ó, quando o indivíduo. Comete um crime de associação criminosa. Não confunda associação criminosa do Código Penal com organização criminosa que está numa lei especial. E nem com associação para o tráfico, que está dentro também da lei de drogas. Quando se tratar de crimes hediondos, prática de tortura, tráfico de estorpecentes e drogas afins ou terrorismo. Então eu tenho uma pena qualificada, ó, 3 a 6 anos de reclusão, tá? 3 a 6 anos de reclusão. Quando a associação criminosa for com o fito com o objetivo de cometer crimes hediondos. Beleza? Tranquilo? Vamos para frente. O participante ou associado que denunciar a autoridade, o bando ou quadrilha possibilitando seu desmantelamento, terá a pena reduzida de 1 um a 2 terços. Tá? Então aqui ele traz a, o instituto da delação premiada, que vocês viram, claro, dentro da parte teórica. Tá bom? Então, pessoal. Pena qualificada para aquela associação criminosa montada, formada para a prática de crime de honra. associação criminosa, organização criminosa, pessoal, é uma espécie de punição, punição de um crime autônomo dentro de um intercrimes. Por exemplo, quando você faz uma associação criminosa, você não está com o fito de apenas cometer aquele crime de associação criminosa. O seu crime principal é outro. Você se associa para cometer o tráfico de drogas, se associa para cometer o tráfico é, internacional de armas, se associa para matar várias pessoas ou uma pessoa específica, tá? Mas o simples fato de associar é um crime autônomo dentro daquele ter crimes do crime final. Então é como se fosse uma punição na preparação, só que é uma punição de um crime autônomo, tá? Na preparação de um crime principal, tá bom? Então pega aí, organização criminosa dentro lá do rol... Tá? Dos crimes hediondos. E a associação criminosa 288 está aqui uh, trazendo um aumento específico de pena tá? Relacion... quando esse... essa associação foi relacionada a um crime hediondo. Beleza, vamos para a última então. A última é a mais tranquila de todas. Né? Só para a gente pegar aqui e ver quais são os crimes hediondos. Discorra sobre os, cons... sobre os crimes considerados hediondos. Ó. Vamos lá. São considerados hediondos os seguintes crimes. Todos tipificados no decreto-lei 2848, de 7 de dezembro de 1940, do Código Penal. Consumados ou tentados. Ó. Então, vamos ver. Homicídio é crime hediondo? É. Mas só o homicídio, primeiro, qualificado. Homicídio qualificado. Ou seja, pessoal, todo homicídio qualificado é crime hediondo? É. Todo homicídio qualificado é crime hediondo. Isso aqui veio aonde? Ó? Já veio com a redação da. 14.344 de 2022, tá bom? Quando houve a inclusão aí de outros aspectos relacionados à hediondez, é um a qualificadora do, do crime de homicídio. Tivemos atualizações aí recentes, tá? Então, homicídio qualificado é crime hediondo? É. E homicídio simples é crime hediondo? Não. Exceto quando praticado em atividade típica de grupo de extermínio, ainda que cometido por um só agente. Então, quando o homicídio é praticado em ação típica de grupo de extermínio, ainda que cometido por um só agente, ainda que não seja qualificado, será hediondo, tá? Ainda que cometido por um só agente, lembra disso? Lesão corporal dolosa de natureza gravíssima, ó, contra integrantes do artigo 142 e 144, sistema prisional, força nacional, ou contra seu cônjuge, companheiro ou parente consanguíneo até terceiro grau. Tá? Então nós temos também essa lesão corporal, tá? Que a gente chama de lesão corporal funcional, tá? É também considerado crime hediondo. O que mais? O roubo nessas três circunstâncias, tá? Beleza. Extorsão qualificada pela restrição de liberdade da vítima, ocorrência de lesão corporal ou morte, ou seja, extorsão qualificada pela restrição da liberdade da vítima, lesão corporal ou morte, extorsão mediante sequestro e na forma qualificada. Também aqui, de ondo. estupro é crime de ondo, estupro de vulnerável, epidemia com resultado morte, falsificação, corrupção, adulteração, alteração de produto destinado a fins terapêuticos ou medicinais, e favorecimento da prostituição, outra forma de exploração sexual de criança ou adolescente ou vulnerável, e por último, ó, furto. Existe furto qualificado, existe furto hediondo, existe, mas não é o furto simples é o furto qualificado e olha a qualificadora pelo emprego de explosivo ou de artefato análogo que cause perigo comum, tá bom? Então furto qualificado pelo emprego de explosivo ou de artefato análogo que cause perigo comum. Olha aqui, é... situação que não bate, não bate a lógica que não bate, ó. No roubo, nós temos o roubo circunstanciado pela restrição da liberdade da vítima. Pelo emprego de arma de fogo, tá? Aqui ó, ou qualificado pela, pelo resultado de lesão corporal grave ou morte. Mas nós não temos o roubo, o roubo de explosivo ou artefato análogo que causa perigo comum, como crime de hediondo. Mas o furto nós temos. O furto pelo emprego de explosivo é hediondo, mas o roubo não. Então ó, veja que às vezes na construção da norma o legislador deixa de observar determinados pontos de conduta e aí vai sendo modificado aos poucos. Isso aqui já caiu em prova. O furto por essa circunstância aí do emprego de explosivo, tá? É qualificado o roubo não. O roubo são outras circunstâncias que são qualificadas, mas não essa. Tá certo? Pessoal, então tamo junto, até o próximo bloco. Valeu. Fala galerinha do YouTube, agora nós encerramos nosso evento aqui, tá? Evento rápido, claro. Por quê? Porque estamos trabalhando a parte dos crimes hediondos, uma lei pequena, então são flashcards aqui, objetivos pequenos mesmo, tá? Porque nós temos que ir direto ao ponto. Não adianta a gente estar estendendo aqui sem necessidade. O que é que você precisa agora? Você precisa agora ler e reler quais são os crimes hediondos dentro dessa lista aqui, desse rol de crimes hediondos, tá? Memorizar todos esses crimes hediondos. O que é e o que não é crime hediondo. O que é crime hediondo? O que está no rol? O que não é? Tudo que não está no rol. Mas cuidado para você não confundir. E cuidado para não cair nas pegadinhas da prova. Tá bom? Galera, então, ficamos por aqui. Você que chegou agora na live, se inscreva no canal. Fica atento, pessoal, à agenda semanal. Porque a agenda semanal do Objetivo traz para vocês com uma boa antecedência. Tudo que nós vamos fazer aí durante a semana, tudo que nós vamos fazer, tá trabalhar e as aulas que serão ofertadas aí no YouTube durante a semana, tá? Se inscreva no canal, conheça a plataforma do Objetivo Concurso, adquira um dos cursos preparatórios dentro da plataforma do Objetivo ou faça sua assinatura do Objetivo Play. Tamo junto, até a próxima aula, valeu. O que você está esperando para ser o objetivo para A maior e melhor assinatura do Brasil para concursos públicos com melhor custo-benefício. São mais de 20 mil aulas na nossa plataforma, formando milhares de cursos para diversas carreiras de concursos. Além dessa gama de materiais, a gente é a única assinatura do Brasil na qual você tem acompanhamento direcionado por professores aprovados em concursos. Isso mesmo. Você tem mentoria via Meet toda semana com um professor mentor que já foi aprovado em concursos. Para aprender técnicas de estudo e o caminho mais curto até a aprovação. Você tem e pode tirar suas dúvidas com os nossos professores durante as aulas ao vivo, que acontecem diariamente. Esses são os benefícios de uma plataforma pensada e planejada para te fazer ser aprovado no concurso público dos seus sonhos. Nesse ano de 2023, os editais estão saindo a rodo. São mais de 50 mil oportunidades para que você seja aprovado. Você quer uma dessas vagas? Então não perca essa oportunidade de ter a melhor preparação do Brasil com preço único. Aperta agora e saiba mais e venha se preparar com os melhores do Brasil assinando o Objetivo Play.